Fala, meu Meu povo! povo! Aê, mais um vídeo da nossa quarentena aqui no YouTube. Bate-papo todo dia, dica todo dia, live quando tem que falar de alguma coisa. Gente, segura na nossa mão que a gente vai estar aqui com vocês para aquele momento do banheiro, momento do banho, lava a louça. Eu sei que tá todo mundo tentando resolver tudo da melhor forma possível. Coloquei uma enquete aqui na nossa comunidade do YouTube. Se você ainda não respondeu, vai lá, perguntando o que que você está fazendo na quarentena. E Eita! a maior quantidade de respostas é trabalhando, estudando, seguindo a rotina da melhor forma possível. Acho Olha! digno que todos estejam fazendo o seu melhor, não saiam de casa, lavem as mãos, utilizem álcool em gel e protejam a nossa sociedade. É isso aí. É isso, é Todos o nós mais somos correto a se fazer. responsáveis. Bom, estamos acompanhando a terceira temporada de Westworld. Correto, Estamos. Pandamente? Todo mundo fala nisso? Não. Mas deveria. Westworld é uma das melhores séries da atualidade. É o prime time da HBO que estamos passando agora, que é aquela sequência de lançamentos da HBO que começa em abril e termina mais ou menos em julho. Então vai ser uma sequência de séries e minisséries que eles vão lançar, começando, obviamente, por essa que amamos tanto, Westworld, uma série que Ei. faz a gente colocar todos os parafusos soltos da nossa cabeça no lugar. Então, mas aí tem uma parada. A gente tem falado há muito tempo aqui no canal que as pessoas, a grande maioria, que não tá nesse vídeo, não gosta de pensar quando assiste uma série. Exato. Eu acho que isso é papinho, porque no fundo, no fundo, é todo mundo teórico louco da conspiração que nem eu. É. Todo mundo tem quadro com linhas vermelhas na em casa, entendeu? Todo mundo fica buscando pistas, informações e tentando descobrir enigmas, mas fica pagando de cult na internet, dizendo que eu não gosto, tem que pensar demais. Eu não Então, acredito em agora vocês. tem uma mudança de chave. Porque a desculpa das pessoas para não gostarem de pensar em séries, quando assistem séries, é porque não tem tempo. Agora tem. Agora você tem tempo, porque É. pelo menos o tempo de deslocamento de casa para o trabalho, para a faculdade ou para a escola matou na tua vida. É. Então viemos aqui a pedidos de alguns de vocês dar algumas dicas de séries que também precisa pensar para entender. É. Não é aquele rolê de ligou e ficou no Instagram? Isso não dá. 30 segundos de série, tu já vai estar olhando falando, calma, eu perdi alguma coisa que o mundo acabou ali e eu não vi. É isso. Então não é série para você ver mexendo no Twitter, mexendo no Instagram, é série para você prestar atenção e tentar adivinhar o fim antes do fim, porque essa é a grande graça do rolê. Esse é o jogo da vida, tentar adivinhar Exatamente. o final do roteiro das coisas. Ó, esse vídeo foi pensado e feito. Como é que eu falo? É isso Em mesmo, né? homenagem? Em homenagem a uma Não tô pessoa maravilhosa, um entendendo. comentário. Foram um monte de comentários sobre Sim. isso que a gente comenta, mas esse comentário despertou a chave pra gente fazer esse vídeo. Sim. Que é esse comentário aqui, ó. Da Carolina Júnior. Ela falou: não estava aguentando mais ficar sem vocês falando de Westworld. Ao contrário do que a Cris vem falando nas lives, que as pessoas não gostam de séries, de pensar, eu amo. Foi esse Não só pedaço. amo, como frito a mente com É vocês. isso aí. A gente está postando live, vídeo, vários conteúdos de Westworld, mas Ah. atendendo alguns pedidos e comentários como esse, já que vocês gostam de pensar com séries, pensamos em trazer aqui 10 séries que precisa queimar muito neurônio para poder entender o que que está acontecendo. Então Eita. você já deixa seu like aqui no canal, já se inscreve aqui no nosso canal também, para você poder acompanhar todo o nosso conteúdo dos próximos dias. Lembrando que existe muito mais série do que essas 10 para pensar, para quebrar a cabeça. Vai ter gente falando de Arquivo X, vai ter gente falando de Twin Peaks. 12 macacos. Vai ter gente falando de um monte de conteúdo, mas falem. Não falta conteúdo no nosso vídeo. Vocês estão aqui para fazer com que essa lista chegue a 1.000 séries para pensar. É. Então, complementem nosso conteúdo aqui nos comentários, colocando qual é a sua série de pensar favorita da vida. Mas vamos lá então começar nossa lista selecionada, porque são séries que nós assistimos e É, amamos. a primeira das séries é, claro, Dark. É a série que mais queima neurônio, que faz sair Nossa. fumacinha da nossa orelha. Mas Essa é é muito uma boa. sequência de, mas eu não tô Tô entendendo. entendendo nada, gente. Que linha do tempo é essa? Presente, passado, futuro, 33 pra lá, 33 pra cá. Ah, É como é que é o nome? triqueta. Triqueta. Taca-lhe a triqueta na Ah, minha cabeça. cabeça. A gente tem um grupo no Telegram de Dark. A gente tem playlist aqui no canal de Dark. A gente tem um casamento com a série Dark.
entendeu? Um pacto de sangue com essa série, de que a gente só descansa quando ela descansar. É. E graças a Deus ela descansa esse ano, que é a terceira e última temporada. Nossa, chega na Netflix. Será que é a última mesmo? Em junho desse ano, de acordo com as previsões dos teóricos de plantão. Isso. Então, assista Dark, tá disponível na Netflix Brasil. Tadam. E eu tenho certeza que todos vocês que ainda não deram uma chance pra Dark vão amar muito, porque é uma das melhores séries da atualidade também. Nossa, é muito inteligente. Muito. Eu vou deixar outros links extras aqui na descrição de todos os conteúdos que a gente for falar, tá? Então é só dar uma olhada aqui na descrição do vídeo depois. E uma parada que devem se perguntar, o que que tem a ver Dark com Westworld, já que são 10 séries parecidas? É distopia. É tudo pra pensar, ficção científica. Gente, tudo pra pensar. É, cara. É isso. Quem acha que o Westworld é série de cowboy... Não é. Não tá assistindo o Westworld certo. Segunda dica dessa lista maravilhosa, óbvio que tem que ter Black Mirror. Eita. Não tem como fazer uma lista de pensar sem colocar Black Mirror no rolê. São várias temporadas, um filme interativo. As duas primeiras temporadas, que são as originais, raiz, que tem só 3 episódios cada uma, pra mim, continua sendo a melhor de todas as fases de Black Mirror. Eu não preciso ser tão futurista assim, né? Pois é, mas eu não desmereço os outros episódios, inclusive esse daqui eu amo de paixão. Sei Metal que uma Red. Galera tem conflitos com esse episódio, mas eu amo muito. Artístico ele. E Black Mirror é o tipo de conteúdo de ficção científica raiz mesmo, sabe? É aquele que assusta a gente, deixa a gente num cagaço dos infernos de ir na rua e de continuar existindo. Mas a gente segue pleno, fingindo demência, falando, ah, mas era só um entretenimento. Mas acho que nesse momento que a gente não pode ir na rua, é até uma boa. É até uma assistir boa. Assistir uma série que mantém a gente dentro de casa. Tu nunca mais vai sair depois de assistir Black Mirror. Mas é uma série que, pra você desvendar os mistérios, precisa pensar bastante. Exatamente. Então fica uma dica boa aí pra vocês. Terceira dica, Electric Dreams. Que é baseado no livro de Philip K. Dick, de 1950. Que as pessoas cismam, fantástico. As pessoas cismam em falar que é a cópia de Black Mirror, mas nasceu muito antes. Antes, né, gente? A ficção científica, de um modo geral, tá aí aterrorizando a gente já tem uma pá de tempo. É. Ó, uns 200 anos que a gente se caga dentro de casa com esses livros e essas histórias. Exato. E Electric Dreams, ela é um pouquinho parecida com Black Mirror, realmente, porque são histórias individuais, contos individuais de tecnologia e como elas ferram a nossa vida mesmo. É isso, basicamente. A mente de Philip K. Dick é uma coisa assim de... É uma coisa desesperadora. Mas o Electric Dreams tá na Prime Video. Sim. Já é outro caminho aí pra você assistir mais coisa. Sim. Lembrando que muitos de vocês recomendam que a gente assista Undone, que disseram que também é uma série muito inteligentona e que abala nossa mente. A gente não assistiu ainda. Por isso, não colocamos na lista, mas essa semana eu e Panda Mendes decidimos... Quitar essa dívida, exatamente. Acho que é o melhor comprometimento. Quitar a dívida de Undone. Enfim, estamos ansiosos. Próxima série, Years and Years. Está disponível lá na HBO Go. E essa série descasseta a sua mente de vez, assim. É porque você começa a pensar no seu dia a dia, na passagem do tempo, as coisas que você faz na frente da televisão. A sua vida e como você interfere. Como as nossas decisões inconscientes interferem na vida de milhares de pessoas. E como a gente principalmente ignora detalhes e significados do dia a dia, por exemplo. Você vai se pegar, depois de assistir Years and Years, no caixa do supermercado, com a tua batata e a tua cenoura, assim, olhando a paisagem, de repente você vai olhar pra caixa e vai falar... Não tem mais caixa. Meu Deus. E aí, toda a sua vida vai mudar a partir desse momento da sua vida. Ou seja, praticidade acaba ou não com a humanidade. Exatamente. Years and Years vai ferrar sua mente, vai fazer líquidos escorrerem da sua orelha e você pedir ajuda, pelo amor de Deus, porque você está entrando numa paranoia sem fim. É. Boa sorte. Mas não era série pra pensar ou é série pra ficar com medo? Não, mas vai pensar tanto que o cérebro explode, entendeu? É aquela parada isso Não é imaturidade, é uma bênção. O que é a ignorância é uma bênção. Eu detesto essa frase, mas ela é muito verdade. Ai. Enfim, Love, Death and Robots. Essa é uma série bonitinha. E é uma série de curtas. Isso. O que é muito diferentão no meio desse rolê. Não são 50 minutos, uma hora de explosão de cabeça. Não. São pequenos curtas de 15, 20 minutos, às vezes. Tem um que tem 5 minutos, se eu não me engano, de duração. Mas todos eles são pra ferrar sua cabeça também. É. Todos eles têm esse objetivo primordial. Todos eles têm um discurso. Então, é legal assistir com pelo menos mais uma pessoa. É bom.
Todas essas séries. Você assiste, porque aí você pausa de episódio em episódio e fala assim, caraca, e se a nossa vida se tornasse isso? É. E se a gente agisse dessa forma? Você tem que ter alguém pra te puxar pra realidade do seu lado, falando, é só uma série, você fica... Entendeu? É isso. Love, Death and Robots está disponível na Netflix. Já está sendo gravada a segunda temporada, que na verdade não é uma gravação. Eles fazem uma grande reunião de curtas fantásticos que já bombam no mundo inteiro e colocam como uma temporada na Netflix. Boa. Acho incrível esse espaço para curtas que a Netflix dá, fazendo só um elogio aqui no meio do rolê. Próxima série não vai faltar. Claro. Se você me disser dicas de série para comer pipoca, dicas de série para rir, dicas de série para chorar, dicas de série para amar, dicas de série para qualquer coisa, eu vou incluir The Way. Porque... Por um motivo simples, assista The Way, eu amo The Way. Acabou. Não é por isso. Não é por isso. É porque assim, todas essas... Não é. Não é. Todas essas séries não é. Todas as séries que a gente falou até agora, ela... mostrou pra gente que a gente tem que pensar mais em nós mesmos e um pouco no todo. Sim. No final das contas, as séries passam essa recada. Passam. The Way, não. Eu queria que você não ficasse na minha caixinha. Sai da minha caixinha. É muito... Ele tem que estar na caixinha de cima e de baixo. Chega mais pra cá que tu fica na tua. Mas sai daqui. Sai da minha caixinha. Isso é muito Black Mirror. Sai da minha caixinha. Ai, tá bom. Fala de The Way. Então, The Way é uma série que faz a gente pensar nas pessoas que estão ao nosso redor, em agir em comunidade, em agir em conjunto, que as nossas motivações e os nossos pensamentos não valem de nada se a gente estiver sozinho, solitário. Exato. No mundo. Nós somos como as árvores, estamos interligados por uma conexão muito maior do que todos nós. Exato. Que a gente pense no próximo. The Way é uma série que faz a gente refletir sobre a nossa existência, sobre a nossa vida, sobre o valor da nossa existência. Pra gente ficar junto nas caixinhas. Sai da minha caixinha. Você tá na minha também. Tá bom. Próxima série, Panda Mendes. Assista The Way, eu amo The Way. Glitch. Essa série só eu gosto. Panda Mendes não gosta. Mas tudo bem. Eu vou recomendar mesmo assim. Eu preciso que alguém assista. Isso é muito injusto. Ok. Você colocar a série que só você gosta. Não, não sou só eu. Tanto que teve um monte de temporada. Eu estou aqui uma com... galera gostou. Eu estou aqui... com a minha imagem, falando para assistir nenhuma série que eu não curto. É chato. Ah, não, mas calma, não é chato assim. Me convence. Então, mas é porque ela é mais lenta mesmo. Só que é legal porque faz a gente refletir sobre várias coisas. Glitch, pra quem não sabe, é o significado de um tilt. Sabe quando dá tilt no sistema? Que a tela fica tipo... E você fica... Eita, erro ferro, deu pau aqui. Então, é Glitch o nome disso. E essa série é uma série australiana. Eu acho legal enaltecer séries de outros países que não são tão famosos assim. E ela fala exatamente isso. E se desse um erro aleatório na humanidade? Mas eu tenho uma teoria, porque eu não gosto dessa série. Por quê? O sotaque me incomoda. É, o Panda não gosta de sotaque australiano. Eu Caraca, amo. Eu não sei por quê, cara. Eu às amo. Vezes, assim, a ideia é legal, a história é legal... Mas o sotaque me incomoda num Isso atrapalha nível. Bastante ele. Caraca, não sei por quê. É, eu adoro o sotaque australiano. Eu gosto de várias séries australianas, inclusive. Inclusive The Academy, amo Soul. É, The Academy também eu mas gosto. Mas é muito incrível. Dublado. Mas Glitch é bem legal, assim. É uma série tipo The Return. Uh-huh. É muito na pegada de The Return. É uma pegada mais tranquila, não é tão desesperadora. Mas faz você pensar um pouquinho também sobre várias coisas. Então, mas faz pensar por quê? Qual é o mote? Então, faz pensar principalmente sobre... É porque, assim, como você tem algumas pessoas específicas que voltam da morte... Ah, tá. E voltam numa cidade que mudou muito ao longo do tempo... Você tem, por exemplo, um cara que era da família fundadora. Da primeira fazenda da cidade. E aí ele percebe o que a família dele fez com a cidade. O que, que a cidade se transformou... Então, cada personagem faz você refletir sobre alguma coisa. Você tem um cara, por exemplo, que ele foi torturado e aprisionado, ele cometeu crimes, e ele volta, e ele é meio que a chave do rolê. Então, faz você pensar sobre tudo que a humanidade já passou, sabe? Através das histórias de várias pessoas. Sobre preconceito, sobre questão de usar drogas, e o quanto isso afeta a sua vida e a da sua família a longo prazo. Tem várias discussões interessantes nessa série. Recomendo o Glitch. Boa! Próxima série é... Dirk Gently. Eu amo essa série. Uma pena que foi cancelada. Ah, mas volta, tu vai ver. Mas tá lá na Netflix. Nossa, é muito boa. Ela é com Elijah Wood, que é sempre incrível. Ele é uma pessoa sensacional. É o Frodo e o Dirk Gently. E essa série é baseada no livro de Douglas Adams, que é o mesmo autor de Guia do Mochileiro das Galáxias. Sim. E ele é loucaço, ponto. É isso que você tem que saber.
Só que essa série é muito legal porque ela fala sobre os acontecimentos holísticos do mundo. E principalmente como o mal precisa existir para o bem existir, o bem precisa existir para o mal existir, o universo está sempre equilibrando as coisas. Então é muito legal você ir vendo como que a narrativa... É uma viagem quântica. É, a narrativa da série faz com que você fique sempre esperando alguma coisa acontecer e tentando adivinhar mais ou menos os acontecimentos que vão rolar. É muito legal, é muito surpreendente. E eu fico muito chateada que ela foi cancelada. É uma pena mesmo. É uma série muito boa. Porque é gostoso demais de ver, cara. Eu não... Sim. Tem coisa que a gente não entende, né? Por que que acontece. A primeira temporada é apaixonante demais, gente. E ela é uma série muito boa pra quem ama Doctor Who. Pra quem não sabe, Douglas Adams chegou a escrever episódios de Doctor Who. Ele era fãzaço, né? De Doctor Who. E é uma série que tem muito essa pegada de contação de história. Se você já leu o Guia do Mochileiro das Galáxias, sabe que ele tem zero critério para fazer você entender alguma coisa, você que lute. Então a série segue muito essa pegada também, tem que é muito pensar. Bom. Tem que pensar bastante. Próxima série da lista, The Handmaid's Tale, que faz você refletir sobre as escolhas políticas, principalmente, que você faz no dia a dia. É, pode do nada a sua vida virar uma verdadeira distopia maluca. Sim. A nossa personagem principal, June, vive numa distopia extremamente... machista, né? Como é que fala? Patriarcal. Opressiva. Patriarcal, extremamente opressiva. Baseada numa religião ficcional criada para a série, que tem, claro, algumas frases e ditos de religiões da vida real, mas é uma religião, a princípio, ficcional criada para essa história. Então, por mais que as pessoas, às vezes, criem semelhanças, são apenas aquelas semelhanças da ficção tradicionais. E tem uma frase dessa nossa querida Elizabeth Moss como June dentro da série que me chama muito a atenção. É uma frase da segunda temporada que ela diz que os sinais estavam aí o tempo inteiro e a gente que não percebia. Eita, mas isso faz a gente pensar tanto. É uma série que bota nossa mente pra rodar de uma forma um pouco diferente do que estamos acostumados. Então, recomendo. E ela tá disponível em dois streamings. No que Fox é... Premium. E no Globoplay. No Globoplay. Então, se você está assistindo o BBB no Globoplay, assiste também a Huff and Break. The Handmaid's Tale. Olha, eu dando spoiler do próximo tema. A próxima série é Orphan Black. É uma série um pouquinho mais antiga. Eu acho que essa série, junto com The Walking Dead e Game of Thrones, foi uma das primeiras que eu resenhei no nosso blog na época, 10 anos atrás. Nossa. Eu fazia resenhas semanais dos episódios de Orphan Black. Eu amava muito essa série. A série é incrível demais, do início ao fim. É um cristalzinho de série. É maravilhoso. Já tá concluída, então são 10 anos, né? 5 temporadas. 5 temporadas, todas é rápido. Todas estão na Netflix. É. E a gente tem Tatiana Maslany, como você pode ver aí, interpretando 1 milhão de personagens. É. Ela é maravilhosa, essa atriz, simplesmente sensacional. Helena é a minha personagem favorita, depois Cosima. Fica aí a dica para quem é fã de Orphan Black também. Helena e Cosima, Clone Club Forever. E Orphan Black é muito bom porque é de ficção científica, faz a gente pensar bastante também. E principalmente sobre essas teorias de conspiração sobre projetos secretos do governo. Imagina você acordar e aí você vê alguém parecido com você. Parecido aí não, você igual. Igual. Aí você anda mais um pouquinho e começa a descobrir um montão de trama que tem centenas de pessoas iguais igualzinho a você pelo mundo. Olha a treta aí acontecendo. Se um de vocês já tá demais pra todo mundo que te conhece, imagina vários. Enfim, essas foram as 10 séries. Sim. Semelhantes em termos de colocar a gente para refletir, pensar, fazer com que a gente tenha que se esforçar um pouquinho para elaborar aqueles roteiros ali na nossa cabeça. Para quem é fã de Westworld, para quem tá acompanhando aí um episódio por semana da terceira temporada, comenta aqui nos comentários quais séries que fazem a sua cabeça funcionar num ritmo mais acelerado do que o rotineiro. Que a gente quer saber também qual série você ama nesse estilo. Porque se você seguir na risca esse nosso vídeo, a quarentena passa rápido. Passa rapidinho, gente. Orphan Black tem 5 temporadas. Tu vai ter pano pra manga pra assistir essa série aí. Conta pra gente qual série dessa lista você já assistiu, que a gente quer saber também o que você acha. Boa! Beijos! E até a próxima. Tchau! Tchau!